Conjunto sapata de freio da Toyota Hilux MG Freios MG570. Aqui na Águia Automecânica usamos e recomendamos MG Freios. Temos aqui um conjunto pronto para voltar para o veículo. E você sabe quais são os sintomas que indicam o momento de troca da sapata de freio da sua caminhonete, que é freio traseiro? Olha só que interessante. A alavanca do freio de mão alta, quando passa de 13 cliques, indica que está alto o acionamento do freio de mão. Pedal de freio baixo, quando você pisa no freio e fica muito baixo. Ruído na roda de soco, eu vou mostrar já já o efeito que faz um soquinho na roda. Ou raspando ferro com ferro quando desgasta demais. Vamos lá, o freio de mão é acionado por esta haste aqui, que na sapata MG Freios já vem uma haste nova. O cabo de freio de mão engatado aqui, e quando você aciona lá na cabine, ele puxa a haste, olha lá. A sapata se abrindo, tá vendo? Ó, fazendo que o freio traseiro acione e pare a caminhonete com o freio de estacionamento. Quando aqui a lona está desgastada, o freio de mão fica alto e o pedal do freio fica baixo. Olha só que interessante. Quando também está muito desgastado, pode ocorrer o efeito de fazer isso aqui dentro do freio, ó. Ela fica enganchando na campana e fica fazendo assim, ó. Tuc, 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 tuc. E por fim, um sintoma é quando essa fibra que faz a frenagem está totalmente desgastada. Um patinho de freio, que é o suporte, que é a estrutura da sapata de freio, ele pega ferro com ferro na campana e aí solta aquele barulho metálico raspando. Entenderam? Então, porque como olhando o freio de mão, ó, ó, ela abre assim, certo? Olha lá, ó, ó. Como a sapata de freio, ela trabalha freando a campana, abrindo e travando o tambor de freio, dá esse problema de barulho, ou esse problema de ficar enganchando assim. Tranquilo? Então, MG Freios, a gente usa e recomenda aqui na Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso.